Esse vídeo é para falar sobre o meu resultado no Profimat, né? Que é o mestrado profissional em matemática em rede nacional. E eu consegui ser aprovado aqui no meu polo, né? Eu consegui acertar 26 questões das 30. E eu fiquei em 21º lugar, 22º, alguma coisa assim. Foram 30 vagas, né? E aí o ponto de corte foi 25, né? Foram 25 questões. É, eu acertei 26. O primeiro lugar acertou 30, o segundo lugar acertou 29. Aí várias pessoas acertaram 28, várias acertaram 27 e várias acertaram 26 também, né? Aí no critério de desempate eu fiquei em 21º, eu acho. Mas o fato é que eu fui aprovado, né? É, já enviei os documentos para pré-matrícula e a matrícula vai ser feita em março do ano que vem. É, depois eu posso até fazer um vídeo dizendo alguns problemas, algumas barreiras que eu terei que enfrentar para fazer esse mestrado. Uma delas é a minha carga horária exaustiva. Eu tenho dois vínculos, um vínculo estadual, um vínculo municipal, ambos efetivos, ambos de 200 horas. E no estado, além de ser 200 horas, eu ainda tenho um acréscimo, né, de salário, de horário, por ser do semi-integral. Então, todos os dias eu tenho 13 horários de aula por dia, né? 5 do município e 8 do estado, de segunda a sexta. E se eu quiser realmente fazer o mestrado, as aulas deste serão aos sábados e às sextas. Aos sábados, tudo bem, eu consigo ir, porém, às sextas, já isso já gera uma dificuldade para mim, porque toda sexta-feira eu tenho 13 aulas, né? E eu não consigo simplesmente colocar professores me substituindo todas as sextas. Então, provavelmente eu vou ter que reduzir a minha carga horária, reduzindo meu salário, obviamente, né? Não sei se saio de um vínculo, se mantenho os dois com carga horária menor e tento concentrar as minhas aulas de segunda a quinta, né? E aí, sexta e sábado, mestrado. Então percebam que para você conseguir, né, ter uma formação a mais, ter uma qualificação a mais, você muitas vezes tem que abrir mão de certas coisas, né? Então, no caso, eu vou ter que abrir mão de uma parte do meu salário, né? Então, eu vou ganhar menos e vou ter mais atribuições, né? Mais problemas, digamos assim, para resolver, né? Até porque as aulas do mestrado são na capital do meu estado. E eu não moro na capital, né? Eu moro no interior. Eu moro a mais ou menos 130 quilômetros da capital. Então, são mais ou menos aí 2 horas de viagem, né? Pra ir, pra voltar. Então, enfim, são essas coisas que eu terei de enfrentar. Mas já na ansiedade boa, né, pelas aulas, eu comprei alguns livros, né, entre eles esses três aqui, né, todos da Sociedade Brasileira de Matemática, da coleção Profimat, né. Então eu comprei esse de geometria, o de aritmética e o de matemática discreta, né. Não os abri ainda, mas eu queria só mostrar mesmo as capas, né. Ainda estão no plástico. E essas são as matérias, né? São três das quatro matérias que a gente vê no primeiro ano de mestrado, né? Então, aritmética e geometria, se eu não me engano, são no segundo semestre, né? Aritmética e geometria, segundo semestre. E no primeiro semestre, matemática discreta e a parte de funções e números reais, que não tinha um livro disponível, né? Eu queria comprar. É até escrito pelo professor Elon, né? Mas não tinha disponível. Talvez eu compre depois, né? Ou, sei lá, eu vejo algum material dos meus professores. Mas, de qualquer forma, se realmente eu for fazer o mestrado, eu vou usar esses livros aqui, né? Esse aqui no primeiro semestre. Esse de matemática discreta foi escrito pelos grandes professores, né? Morgado e Paulo César. O de aritmética foi escrito pelo Abramo Heffes, né? O Abramo Heffes, eu não sei como é que pronuncia. Eu falo Abramo Heffes,
Mas não sei. Só que Abramo Heffers também é um grande professor de matemática. É, ele não é brasileiro nato, né? Ele nasceu em algum país do Oriente Médio, se eu não me engano, no Líbano, não sei. E ele veio para o Brasil, né? E se naturalizou e é um grande professor de matemática, né? Creio que ele ainda está vivo. E esse de geometria foi escrito pelo professor Antônio Caminha. E pronto, é basicamente isso. Então, esses três professores, esses três livros também, né? É, eu também fiz essa apostila aqui, o catálogo das disciplinas, né? Do mestrado profissional, só para quem tem interesse. Aqui a gente tem as disciplinas obrigatórias, como eu falei, né? Números e funções reais e matemática discreta no primeiro semestre do primeiro ano. Geometria e aritmética no segundo semestre do primeiro ano. Aí também tem a disciplina de resolução de problemas, né? Que eu acho que é no verão, é entre o primeiro e o segundo semestre, né? Semestres. E aí, fundamentos de cálculo e geometria analítica são no segundo ano. Além dessas duas disciplinas, tem as eletivas, né? Para o segundo ano. E além das eletivas, a tese, né? No caso, a dissertação de mestrado. Mas essas são as disciplinas obrigatórias, né? E para todas essas, há livros na Sociedade Brasileira de Matemática. Quem for membro, sócio da Sociedade Brasileira de Matemática, tem desconto nas compras dos livros, né? Então veja, a disciplina de números e funções reais, onde você estuda conjuntos, números naturais, números cardinais, reais, funções, né? Quer dizer, os principais tipos de funções. E a referência bibliográfica são os livros, né? No caso, o livro do Elon, Números e Funções Reais, que está em falta, né? Eu pretendo comprá-lo em breve. Além de algum arquivo nesse site aqui, né? Então eu posso acessar também e ter o um material para eu estudar, né? Pronto, e aqui tem a ementa de todas as disciplinas, né? Eu imprimi tudo isso, já animado para fazer. Essa aqui foi a prova, né, deste ano, o caderno de questões ENA 2025, onde eu acertei 26 questões, né, das 30. Já comentei sobre essa prova, né, já fiz um vídeo sobre essa prova. E aqui as ementas das disciplinas obrigatórias e das disciplinas eletivas que você tem que cursar. Então é basicamente isso, né? E eu espero que dê certo. Eu espero que a partir de março do ano que vem eu consiga, né, começar esse mestrado, que é algo que eu sempre quis, né? Eu sempre quis me aproximar ao máximo do INPA, da Sociedade Brasileira de Matemática, né? Eu sei que é importante trabalhar, ganhar dinheiro, etc. Mas a minha rotina atual está muito pesada. Eu quero até fazer um outro vídeo falando sobre isso, né? Deixa eu chegar mais próximo do final do ano. Que aí eu faço um vídeo dando feedback de como foi meu ano, né? Como foi o ano de um professor de matemática que ensina na rede estadual, na rede municipal e que dá 13 horários de aula por dia, todos os dias, né? Tem aulas em regência e aulas atividades, mas são 13 horários de aula. E eu vou falar um pouco da minha experiência. E é isso, eu só queria compartilhar um pouco. Da minha alegria, né, de ter passado no Profimat. Eu estou um pouco cansado, ansioso também, né, estou com alguns problemas mentais também, né. Não sei se eu posso falar a palavra, né, mas a palavra que começa com D, que é uma doença mental, né, um problema mental, além de ansiedade e alguns medos e angústias do futuro, né. Mas é isso, só compartilhando aí. E eu encorajo, né, aos professores de matemática atuais, os futuros professores de matemática, a fazerem esse mestrado. Na minha visão, é o melhor mestrado de matemática do Brasil, né? E é um mestrado em rede nacional. Basicamente, todas as capitais, ou a maioria das capitais, vão ter em alguma universidade esse mestrado, e várias cidades do interior também, né? Dependendo do seu estado, você pode ter
dois, três polos diferentes, né? Tem estados que só tem um polo, que é o caso do meu estado. O meu estado só tem um polo na Universidade Federal Rural, né, na capital, e são 30 vagas. Aí por isso que, inclusive o meu foi um dos mais concorridos do Brasil inteiro, né? Foi uma das maiores notas de corte. Como eu falei, a nota de corte do meu foi 25 pontos. E pelo que eu vi, né, em alguns outros polos de outros estados, né, teve gente que entrou com 17 pontos, teve gente que entrou com 19, teve gente que entrou com 20, né? E nesse meu polo, o mínimo foi 25, né? Então, foi um dos mais concorridos do Brasil. Mas é isso, em breve eu pretendo falar mais sobre o mestrado, né? Eu acredito que a partir do ano que vem eu vou tentar mostrar mais sobre as disciplinas do meu mestrado. E quem sabe falar um pouco mais de como é ser professor da rede pública, da rede estadual, municipal. E aí, quem sabe o canal toma outro rumo aí, né?